de vocês hoje para, sei lá, encontrar uma solução. Nós gostaríamos de ter um cronograma. Se o tempo colaborasse como está colaborando agora, né? Quem sabe comprar o consórcio de pinhalzinho, o asfalto, não sei se é viável. Porque para instalar a usina de asfalto demora muito. Nós temos usina de asfalto sobrando aqui, pessoal. Várias empresas, mas elas não vendem se não receber adiantado, né? São 60 milhões esses três contratos agora. E quem sabe de hoje sai um documento daqui, porque a única certeza que nós temos hoje para ter uma via duplicada é através de concessão. Se nós pudéssemos sensibilizar o governo federal, porque esse ano já está programado, em dezembro sai o leilão da concessão de Chapecó e Irani para o Paraná. Se nós conseguíssemos, no mínimo, sair a concessão, o próximo trecho até São Miguel do Oeste, né? Ao 58, aí nós vamos ter o Rio. Então nós temos que ter mais força política. Nós sozinhos não somos ninguém. Temos que mobilizar o Oeste de Santa Catarina, as forças vivas daqui, todos os empresários, enfim, todo mundo, para nos ajudar a sair dessa situação triste. Mas parabéns pela presença de todos. Obrigado.